te ligo aí. Só que eu vou achar o seguinte. Eu já te... Tá. Tá. Daqui a pouco eu te ligo. Eu achava o seguinte. Ele mandou os tintos, a foto dos tintos, e mandou uma por escrito. O mais seguro é a foto dos tintos. É. Entendeu? Porque eu posso já fazer nome aleatório, inventar nome, sessão. Não, o pessoal vai pagar o resto daí. Quando conferir os votos. É, é o que eu já vou mandar. Fazer. Olha só. É... Então, a Laís já tem quatro para pegar. É, tem quatro para pegar. Eu vou mandar ela, então, pegar com o Romilson agora cedo. Entendeu? Vai distribuir. Agora tem aquela lista aqui. Se quiser me dar, eu vou ter que fazer.